Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais vídeozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Ghostface. Mais um vizinho com Ghostface aí, tá bom? Que lançou essa nova skin linda dele. E eu precisei trazer um videozinho, tá bom? Com ele, até porque tinha um tempinho que eu não trazia. Eu sei que vocês gostam muito dele, então eu trouxe um vídeo insane pra vocês, mano. E eu tô aqui com essa build, tá bom? Que é a buildzinha aí que eu geralmente uso pra ele. Eu acho que eu nunca trouxe ela aqui pro canal. Porém, a buildzinha aí que eu tenho usado pra ele tem funcionado muito bem. E vou resumir ela pra vocês, mano. E a build tem um Barbecue in Chili, o Save the Best for Last, o Pop Goes the Weasel e o Shadowborn, tá bom? Então foram esses quatro aí que eu usei porque são muito bons, tá bom? Não vou nem explicar porque é o spray que eu sempre trago aqui pro canal. Então você já sabe como é que funciona, porém, são esses que eu tô usando agora. Fechou, mano? Também tô com esses dois addons aqui que basicamente os dois são pro meu poder voltar mais rápido, porque o Ghostface tem o modo Stealth dele. Tá bom? E quando eu uso o modo stealth e alguém me revela olhando pra mim, eu perco o poder. E aí o poder tem um tempinho pra carregar. E esses addons fazem com que o tempo seja menor, tá ligado? Então são pra mim os melhores, porque sem eles demora muito pra tu pegar o poder de novo. Então eu acho meio bosta, tá ligado, mano? E aqui eu vou com a nova oferendinha de evento, tá bom? Basicamente pra conseguir botar mais gancho especial no mapa aí. E pra também ganhar mais ponto, pra dar mais blood point aí. Fechou, mano? Então é isso, gente. Bora pras partidas. Porra, é essa? Ok, bora lá. Bora lá, velho. O cama no mapinha do Ghostface, velho. Que... Do Ghostface não, caralho. O novo mapinha, velho. Legal, mano. Legal, isso aqui vai ser interessante. É, parece que eu tô jogando outro jogo, mano. Isso aqui tá muito diferente, essa skin. Esse mapa, eu nascendo com o Beleza que o cara quitou. Beleza que o cara quitou, mano. Beleza, vamos tentar fazer a partida ficar legal mesmo assim, velho. Só bora, mano. O cara viu o Ghostface e falou, nó. Ficou com medo da skin, mano. Tem certeza que ele ficou com medo da skin, velho. Outro ali, ó. De overage aqui, ó. Dá aquela stalkeagem nele. Eu fiquei ali pra ele achar realmente que eu tava conseguindo stalkear ele. Agora eu vou deixar ele mergulhado. Agora aqui é mind game. Se pau, pegou ele. Pegou. Nice. E viu que o sanguinho tá diferente, né? O sangue tá, tipo... Mais bigulhante, velho. Vocês repararam, mano? Tá pembo, ok. Tem ganchinho aqui especial só, bora. O ganchinho especial tá laranja, né, velho? Que viagem. Agora o outro tá aqui no barbecue, ó. Vou ficar aqui, ó. Ele vai passar por ali, se pá. Ou não, ele vai passar por aqui? Vai passar por aqui, ok. Tentar estocar ele o mais rápido possível. Ela provavelmente vai voltar, ó. Ela ficou aqui. Tá, ela ficou aqui, ok. Ficou pra lá. What? Quem me revelou? O cara do gancho me revelou, velho. What? Tá bom, né? Quem sou eu pra julgar, mano? O cara do gancho me revelou na moralzinha. Eu queria bigulhar ela, mas eu vou bater nela normal, vai. Putz. Pô, o cara do gancho lá, 40 metros de mim, conseguiu me revelar, mano? Carumpas, velho. É, eu sabia que ela ia camperar essa parede, porque aqui ela tava morta. A não ser que ela pegasse e fosse reto por lá, né? Acho que seria interessante também. Bom, enfim, whatever. Eu acho que ela cortou por trás, viu, mano? Eu faria isso, pelo menos. É, ela sumiu mesmo, ela sumiu, a mina desapareceu. Parou o raio, deve ter entrado no armário, sei lá. Deixa ela quieta lá no canto dela, os caras se relaram aqui. Eu vou voltar aqui, não vão perder tempo não, tá ligado? Manter sempre a pressão de mapa, velho. Se relaram aqui, provavelmente que eles vieram nessa direção, exatamente. Vou tentar stalkear ele agora. É o jeito, mano. Ei, carai. Me revela não, empembo. Aqui vai dar, calma, aqui vai dar, confia. Confia. Ai, carai. Confia, velho. Ó, beleza. Ai. Ah, não, droga, véi. Droga. É, não pegaria o hit não. Bom, ainda bem que não pegou na real, né? Que ele tá quase bigolhadão, então tá safe, tá ligado? Vem cá, amiguinho. Bom, ele vai correr pra... Ali é o que? Uma jungle gym, véi? Se for uma jungle gym, a gente tem um problema, hein? É, uma jungle gym, mano. A gente tem um problema então, né, velho? Ele vai pegar a janela. Eu vou dar a volta por aqui. Vou só retom mesmo por enquanto. Agora ele vai querer ir pra pallet. Eu vou stalkear ele agora. É, ok. Ele não quis quebrar, ok. Agora deixa ele bigulhado. Corto pra cá. Não sei que ele pule a janela, não. É, ok. Calma no baitzão. Só bora. Perfeito, mano. Logo a minha obsessão quitou, velho. Ninguém merece um negócio desse, mano. Ah, linda, velho. Ah, tá. Achei que não ia ter gancho aqui, velho. Ah. Podia ter colocado no gancho do evento, né? Eu sou um deus também nesse jogo, mano. Mas ok. Eu vou dar o popzão aqui agora, mano. Popzada de boberote, velho. Só bora. O bagulho tá avançadão. Será que tem alguém por aqui, mano? Não faço ideia, na moral, velho. I have no idea, man. Have no idea. Vou quebrar isso aqui? Não, acho que não é bom quebrar isso aqui não, né? Ah, o cara tá ali mesmo. Nossa.
Nem esperava, velho. Nem esperava, na real. Hello? Tudo bom, Miguel? O que essa pemba fez, velho? What the hell, mano? What the hell, velho? Ok, né, mano? A menina desistiu da vida dela, velho. A lenda, mano. Ok, agora eu tava dois lá. Vou esperar pra ligar o poder, né? Porque senão a menina vai me revelar ali do gancho, né? Que eu conheço esse jogo, né, mano? Mas eu nem podia ativar o poder. Bom, o cara tá ali, ok. Já tá pegando de surpresa aqui, stalkeando. Opa, ia dar pra... Ah, ok. Ok. Tentar ir de ladinho mesmo, que de ladinho stalkeia muito mais rápido. Ok. Tamo quase. Meu Deus. Aê, ok. Ah, não. Olha como é que ele ficou, mano. Vou ficar dando a volta aqui assim agora. Não quero que ele tá aqui, não. Ok. Ficar dando a volta aqui. Eu fingi que errei. Ih, caramba. Errei, mano. O cara é um deus, velho. Caramba. Agora ele vai querer me subestimar, achar que eu vou respeitar a pallet e tal. Ok. Ele me subestimou, mano. Que pemba que ele fez. Não foi nada, mano. Ok, velho. Vou botar ele no ganchinho de evento, cadê? Tem um gancho lá no cantinho, ó. Só bora. Eu acho até que eles botaram mais oferenda, mano, porque... Né, velho? Ok, o cara tá ralhando barbitinho em kill de Voberote. Vou vir por aqui, ó. Tentar stalkear ele aqui. A não ser que ele não vá salvar, né? Ele foi. Ok. Vou ficar por aqui por enquanto, ele vai querer me revelar. Não, esse aqui ele tá morto, velho. Vai conseguir nem salvar ela. GG, velho. Mas foi, deu pra usar eficientemente o poder dele, velho. Só bora pra próxima partida então, sem enrolações, mano. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Engraçado esse início. Ele fica com a mãozinha. Parece que ele tá benzendo alguém, não parece, velho? Que viagem é essa? Mano, eu vou ser sincero com vocês. Nós pegamos um... Se não, o pior mapa pro Ghostface, velho. Tipo, esse mapa é muito ruim pra ele. O cara tá aqui me olhando? Mas eu vou ignorar ele por enquanto. Nice. Eu vou fingir que não vi esse cara aqui, ó. Agora eu vou dar um walkzão pra cá. Yep, já conseguimos pegar mais uma stack, só, quer dizer, a única stack, né, porque essa aqui era a obsessão. Ok, o cara não me viu, a Nia não me viu ali no cantinho, já conseguimos revelar ele já, bigulhar, nice. Nossa, é muito raro tu conseguir fazer isso nesse mapa, porque ele é muito aberto mesmo, olha isso. Ele é muito aberto, velho, não tem o que fazer, tá ligado? É muito difícil, mano, tipo, os caras sempre vão ver onde eu tô, quase sempre, pelo menos. Eu dei pop lá, mas esse aqui tá muito mais avançado, né? Aqui o carinha aqui, eu fingi que vou pra lá, voltar aqui no Moonwalk. Aqui eu vou tentar conseguir, não vai ter muito o que fazer aqui não. É isso. Consegui a parede o mais rápido possível, perfeito. Se eu fosse ele não tinha atacado, tinha tomado hit e tinha corrido pra lá, tá vendo? Porque no início de partida assim não é legal você gastar uma parede assim tão boa logo no iniciozinho, sabe? Vale mais a pena você tomar um hit, depois tu fica fazendo gerador machucado mesmo e foda-se, tá ligado? Olha lá, o cara me revelou, olha onde ele me revelou. Tipo assim... Eu tava aqui, ele me revelou ali sem me olhar. Mano, eu tô falando, esse mapa aqui, esse killer aqui, ele me dá uma agonia, mano. Porque os caras me revelam de uma forma tão absurda, de quando sou eu contra ele, eu não revelo nem ferrando, meu irmão. Cara, eu virei de azeitona aqui no bagulho. Ok, não tinha ninguém no armário, que estranho, velho. Ele acabou de sair do gancho, não foi? Eu tô louco. Ah, ok, deixa eu ver, querida, vem cá. Caralho, mano. Os caras stealthzão, já vi que esses caras são stealth pra caralho, mano. Ok, deu pra ver, né, que ela não deu a volta por ali, ó, só ela voltar e GG. Perfeita chase, eu sabia que ia tomar aquele gerador lá, porque eu tava muito avançada. Eu tinha esperança ainda, mas tava muito avançada, não tinha como. Até poderia enganchar nos ganchos especiais, porém... Ah, mano, esse evento aqui tá meio pimbo mesmo, né, velho? Tipo, só dá mais blood point e só, velho. Tu não ganha nem uma skinzinha legal do evento, tá ligado? Essa linha tem Spine Chill, hein? Essa coisa que ela tem é Spine Chill. Bora, amiguinho. Sabe um perk que depois eu vou testar pro Ghostface? Pera, o cara tá aqui ou ele correu pra lá? Ele correu pra lá. Ele tá campeando a pallet, ok. Ficou pra cá, vou quebrar aqui pra ele dar uma voltadinha. Ele ficou aqui, será? Eu acho que ele vai reto só. Agora ele vai reto mesmo. Não era pra eu ter bigulhado ele na real, velho. Eu sou uma lenda, mas ok. Aquela linha tem Spine Chill, viu, mano? Porque toda vez que eu chego... Ele tá campeando a pallet de novo. Ficou pra cá, tentar dar um walkzão. E é perfeito, velho. Nice, mano, de game, só bora. Ainda caiu agora do ladinho do gancho, velho. Perfeito, mano. Nice demais, velho. Agora eu ganho, quer ver? Eu ganho quantos pontos mesmo? Eu nem lembro.
Ganhou 3 mil pontos, 3 mil pontos a mais, pô. Enganchado em ganho especial, tipo, mano, mano, é apenas isso que você ganha. Pelo menos até onde, até quando eu tô gravando esse vídeo, não sei se eles vão mudar, velho. Podia mudar, né, mas ok. Eu queria ativar o poder, mas eu fico muito sem opção nesse mapa, mano. Fico muito sem opção, ele é muito abertão, velho. Eu sou muito sortudo nesse jogo. Vou ativar, foi-se. Mas os caras me revelam em 2 segundos. Bom, eu acredito que eles vão salvar aquele cara ali agora. O que eu podia fazer é ficar por perto. Pra quem for salvar, eu stalkear assim, tá ligado? Eu tô vindo, nice. Dá volta por aqui. Dá mais um bait. Não, ela cagou pro meu bait. Talvez dê pra pegar ela, mas é muito difícil aqui. Não tem como dar muito bait aqui não. Só vou pegar a palixa mesmo. Até porque ela é obsessão, né? Então, whatever. Oi, carai. Não sei como é que eu não fui bigulhada ainda. Bom, eu não vou nela, então eu vou deixar ela o máximo bigulhada. Pra quando ela tiver rilada, eu já consigo stalkear ela mais rápido, tá ligado? Pra ela cair no hit só, velho. Só bora. Tá, agora o cara foi rilado. É bom, eu consigo usar bem o poder dele, mas não nesse mapa, velho. Ai, carai. É que eu tenho que ficar escondendo aqui, tá vendo? É tudo muito aberto, velho. Não tem o que fazer, mano. Os caras me revelam super rápido, velho. Bom, ele vai correr retão pra lá, provavelmente. Agora eu acho que ele vai pra cheque. Aqui tá num looping muito forte, você tá doido. Ah, pelo menos não tinha palete ali, velho. Que bom que não. Ok. Hitzão nele perfeito, velho. Aqui não tem nenhuma de game, a não ser que eu faça isso aqui, ó. Talvez chegue nele. Dead hard. Ah, mas ele pulou, daí chega, né? Ah, daí ele saiu pulando, daí chega, mano. Não tinha o que fazer, mano. Até pensei em continuar andando reto, mas eu vi que ele ia pular. Ele foi muito seco pra parede, tá ligado? Perfeito, mano. Isso aqui tá complicado, velho. Meu Deus do céu, mano. Carumpas, velho. Agora eles estão aqui se relando, aparentemente. Vou ligar o poder. Não é possível que o cara vai me revelar de lá, mano. Vou ligar o poderzão. Será que eles estão ali no geral? Ah, não. Eles estão ali, ok. A Nia que eu deixei bigolhada, ó. A Nia que eu deixei bigolhada. Nossa senhora! Deu tempo, velho. Tem um cara aqui, eu acho, viu? Não tem, não. Você tá doido, não acredito que se deu tempo, velho. Ah, não era pra ter pegado ela, não, viu? Era pra ter dado pop aqui, mas foda-se, vai, foda-se. Vai, vamos no hardquare aqui. Hardquare, meu irmão. Beleza, é a segunda dela. O cara lá no gancho vai ser salvo. Já foi mais um gerador. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, velho. Agora o cara que acabou o gerador vai vir salvar esse cara aqui, então vou tentar stalkear. Deixa ela bigolhadona, tá vendo? Pronto, deixa ela 99. 99,999 essa mina. Nossa senhora. Tentar não deixar ela me bigolhar. Será que é o que eu consigo fazer uma coisa? Pular aqui, ó. Se ela puder, se ela me desse o bait, né? Ela vai tacar, ok. Tacou e foi-se, mano. Ficou com medo. Achei que ela não fosse tacar, por isso que eu nem deixei ela exposta, tá ligado? Que aí ela ia achar que tá safe. Quando menos esperar, pay. Que ela não faz ideia que tá 9-9, tá ligado? Bom, pulou. Talvez ela pule de novo. Yep, sabia que sim. Ah, aqui ela foi reto. Bom, aqui acho que ela pode ser que esteja morta. Depende de que looping é esse aqui. Nossa, deu tempo, velho. Eu fui até pra frente na cadeira. Mano, já tomei mais um gerador. Você tá doido, velho? Isso aqui tá muito rápido, meu irmão. Qual foi o gerador que eu tomei? Foi aquele lá que eu tinha acabado de dar pop? Meu Deus do céu, velho. Você tá doido, foi aquele lá mesmo, mano. Ah, não. É, foi aquele lá. Caramba, eu tinha voltado ele, tipo, tava em 10%. Eu dei uma chase e eu tomei o gerador, velho. Esse jogo tá assim hoje em dia, tá bem frustrante, velho. Mas ok. Bom, aquele David é... Ok. Ele já tá bem bigulhadão, ó. Já tá bem bigulhadão. Opa. 9999. Enquanto ele não me revela, eu vou indo. Vai atacar? Vai atacar, né? Sem dó. Sem dó nem piedade, velho. Ok, mas tem que tomar cuidado com os geradores agora, porque ele tá muito apertado, velho. Você tá doido, mano. Ele vai atacar também? Não, morreu. É isso. Por isso que eu não stalkei o antes, tá vendo? Porque o cara acha que ele tá tranquilo. E caso ele não taque a parede, é hit free. E, né, caindo no hit só GG, né? Hit free, cara, dá um free também, velho. Só bora. E eu nem quebrei essa parede, né? Tem que quebrar ela, né? Muito boa. Só que eu tenho que olhar os geradores, mano, porque... A forma rápida que tá indo tá absurdo, velho. Olha isso, ele já tá avançadinho já, filho. Aí ele tá bigulhado também, né? Beleza. Ah, mas não era pra ter deixado aqui agora. Ele pega a palha, tá vendo? Ah, não. Nem pegou a palha. Perfeito, então. Só bora, amiguinho. É isso. Agora vamos salvar esse cara aqui? Não sei. Eu vou dar uma gastadinha no pop, viu? Vou quebrar essa palha aqui. E vou dar uma gastadinha no pop, meu irmão. Porque, né?
Já vou conseguir mais um gancho ali. Voltar o máximo que eu conseguir, mano. Na moral, porque... Do jeito que esse jogo tá, mano, você tá doido, velho. E tem um gerador lá, né? Tem que me ligar naquele lá, viu, mano? Tem que tomar muito cuidado, meu irmão. Será que ela vai relar o cara? Onde o cara tá? Ih, mano, eu não sei onde ele tá agora. Calma, cadê ele? Tá aqui, eu tô vendo, tô vendo. Perfeito, perfeito, bora. Agora eu vou enganchar ele. Tem algum gancho especial? Mas não, eu enganchei em todo já. Eu vou enganchar ele e vou correr naquele gerador ali, ó. Ele pode estar muito avançado, mas como pode estar 0% também. Vamos ver, velho. Meu Deus, que perigo, mano. Que perigo, meu irmão. É, ok, tá. Não tá tão avançado, não. Tá avançadinho, mas nada absurdo, não. Fechou. Bom, os três geradores 0%, né? Pelo menos por enquanto, né? Pode ser que algum já esteja na metade, que eu não duvido nada, na real, desse jogo. Parece até que eu tô exagerando, mas eu não tô, não, mano. Ele vai pegar a palha e não precisar do Dead Hard, mas ok. Bom, já viu onde tem três pessoas. Agora o quarto cara, onde é que ele tá? Bom, a Nia tá lá. Eu já vou ligar o bagulho aqui. A Nia ficou aqui? Ficou. Mativa, pô, por que que não bigolhou na árvore ali, mano? Eu ia stalkar ela pra caralho se ele deixa eu fazer isso. Ok, stalkei ela bastante, deixa 9-9. Que eu não vou nela agora, eu vou olhar os geradores por enquanto, pelo menos. Tentar pegar alguém de surpresa, porque tem um cara aqui que não tá aparecendo. Então ele pode estar em gerador. Bom, agora aquela Nia, eu acho que ela vai pra aquele gerador. E ela tá 9-9, então... Se a gente pegar ela de surpresa agora, eu acho que ela morre, eu não tenho certeza. Ok, já tá avançadinho de novo. Não tem ninguém aqui, mano. Tem alguém aqui sim, porque tava 0% gerador. Tá, é ela, inclusive, tá. Nossa, tão jogando bem stealth esses caras, nossa. Eu acho que ela não morre não, viu, mano. Acho que é a segunda dela ainda. Ela vai retão por lá, eu vou cortar por aqui, então. Opa, perfeito, mano. Só bora, velho. Ela não viu que eu tinha cortado por aqui. Se ela tivesse visto, ia ser muito triste, mano. Eu ia acabar tendo que desistir dela. Mas como ela não viu, só bora. Acho que é a segunda dela, infelizmente, mano. Ah, não. Ela já morre, nice. Olha o gerador, quase acabando já. Olha isso, velho. Olha isso, tava 0% agora, mano. Mano, olha esse jogo, velho. Se eu demoro um pouquinho mais na chase dela... GG, era GG gerador, mano. Olha isso, cara. Tu não consegue fazer mais uma chase nesse jogo, meu irmão. Você tá doido, velho. Que é isso, mano? Ok. Bom, a Nia tá aqui de bobeirote. O cara vai voltar pro gerador. Bom, até por enquanto ainda não tem nada. Vou dar a volta por aqui. Perfeito. Ainda bem que deu tempo, tá? Não voltar no gerador ainda, que dá pra ver que ele ainda tá chutado. Eu já tenho que olhar o outro já, porque eu não duvido nada que esteja quase acabando também, velho. Eu não duvido nada, mano. Meu Deus do céu, só bora, velho. O Ghostface e Halloween passando sufoco aqui, mano. Meu Deus, tá, mais uma down perfeita. O cara voltou no gerador, tem que voar ali. Ah, já acabou já. Ó, acabou aquele lá, eu falei o quê? Eu falei o quê que já podia estar acabando também? Meu Deus do céu, que é isso, mano? Você tá doido esse jogo, mano. Meu Deus, não tem como não, velho. O que ele quer fazer, mano? Agora eu vou correr lá na porta, velho. Ah, mano, já era. Ah, droga. Droga, velho. Cara, você tá doido, mano. Você tá doido. Deixa ele lá. Tá 9-9, velho. Não sei se ele espera que esteja 9-9. Eu vou enganchar o David agora. Vamos ver, velho. Vamos ver, mano. Carai, velho. Isso foi muito rápido. Olha isso. Tipo, vocês viram que eu patrulhei os três geradores. E os três estavam em 0%, né? Daí eu fui naquele gerador lá. Ih, agora onde é que tá o cara? Ih. Pera, acho que eu tô ouvindo ele. Tô vendo. Aí eu fui naquele gerador, dei uma chase na Nia, tipo, 30 segundos de chase. Daí eu derrubei ela, matei ela. Quando eu voltei, os dois geradores lá estavam quase acabando. Tava em 99% 1 e o outro tava em 90, velho. Será que ele já morre? É, mas em compensação também, né? Todo mundo já morria, né? Se eu tivesse tunelado alguém em algum momento, eu tinha matado os quatro, tá ligado? Então, o ruim de não jogar de buenas é isso, né? Tipo, se tu ficar destruindo muito gancho, pode ser que alguém fuja, tá ligado? Isso é meio triste. Nossa senhora, mas... Nossa senhora, mas eu tive sangue nos olhos pra derrubar esse cara e matar os quatro. Ia ser lindo, velho. Ia ser muito lindo, mano. Você tá doido, mas foi muito legal. Esse mapa é muito difícil pra ele, é um dos piores mapas que eu falei pra vocês no início. É um dos piores mapas pra ele, porque tu não consegue se esconder, não consegue usar o poder bem. Mas a gente mandou muito bem, deu uma partida incrível, mano. E deu blood point pra caralho, você tá doido. Olha, mesmo sem matar os quatro, ainda fiz o máximo de blood point possível, mano, na partida. De tanto que eu enganchei, de tantas chases que eu dei, de tanto hit. Mô, legal, cara, partida boa. E espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom, mano?
fala nos comentários se você quer que eu traga mais vezes o Ghostface no canal, como ele tem, que eu adoro jogar, mas nesse mapa, meu Deus, só Jesus na causa. Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço. It's been a while since I could hold my head up.